Então vamos para o primeiro truque. Sabe quando você vai sair e seu fone tá todo embolado? Então vou resolver os seus problemas. Enrole seu fone na mão e prenda ele com algum pregador, alguma coisa. E depois é só você pôr dentro da sua bolsa e quando você pegar ele, ele não vai estar todo embolado. Esse truque é com iluminador. Sabe quando você acorda de manhã e você tá com uma cara de cansada? Pega um iluminador ou uma sombra brilhante e coloque no canto interno do olho. Isso vai dar uma acordada no seu olhar e vai tirar aquela cara de sono e de cansada. E eu amo esse truque, todo dia eu faço. Sabe esses potes de vidro que vem geleia, doce ou azeitona? Coloque seus algodões ou cotonetes ali dentro. Isso vai economizar espaço e vai ser um bom lugar para guardar eles. Sabe quando você vai viajar e não quer que suje suas roupas com os sapatos? É só você colocar seus sapatos dentro de uma touca de cabelo e colocar em cima das suas roupas, assim não vai sujá-las. Sabe quando você acaba de fazer as unhas e quer que elas sequem mais rápido? É só você pegar uma água gelada e mergulhar os seus dedos ali dentro e deixar por uns 3 minutos. Assim, as suas unhas vão secar rapidamente. Esse truque é para quando a pele da gente tá com espinhas, cravos. Comece colocando uma colher e meia de sopa de pó de café dentro de uma caneca. E 3 colheres de sopa de leite. Aí eu coloquei só 2, mas depois eu coloquei mais uma, porque não tinha ficado muito mole. Ele não pode ficar nem mole e nem muito duro. Depois é só você passar no seu rosto limpo, por todo o seu rosto. E não pode passar nas áreas dos olhos. E é só você deixar por 5 minutos, retirar e passar algum hidratante ou protetor solar. E esse procedimento pode ser feito 2 vezes por semana. E ele serve para tirar espinhas.